Salve família, Cena Roubando a Cena aqui daquele jeitão, como é que vocês estão, rapaziada? Só de boa, espero que sim. Como vocês virem no título, meu parceiro, minha nossa, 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 esqueço tudo. No vídeo de hoje me tá conferindo nada mais, nada menos que as brabas mitais em filmes e séries aleatórias no Chubacô, tá, meu parceiro? A gente vai estar conferindo aqui o canal do Senhor Klaus, canal dessa lenda aqui, rapaziada. Fortalece, tá sempre na descrição, demorou? E se você é novo aqui, seja bem-vindo à família, seja bem-vindo à tropa, sinta-se em casa, é nóis e sem mais enrolação, partiu só, bora pras mitagens, esqueça tudo! Vem comigo, rapaz, e partiu, só bora, só tapa de qualidade. E pra começar o final de semana, meu traje vou ter que tá chique e bacana. Forte, forte, se não tá de lacoste, não sei se vou usar o lacinho ou campana. Ai, Caliquinho, minha nossa, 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 esqueça tudo. Cara, já abri o vídeo com Vai algum lá, pega funcionamento. ela logo, Kurt. Tá bom. Esse é o Carlos, o mais brabo que tem. Ave Maria, doido! Olha o famoso 3K, troca! Rapaziada, que isso, hein? Esse é o famoso 3K do Dobrão Apeléu! Esse aqui é, viu? Se não for esse, eu desconheço qual é o verdadeiro capo. Qual é a daquele garoto? O que sofre bullying? Sei lá, nunca prestei atenção nele. Quase não dá pra notar ele, né? Caraca! Se eu fosse um pouco mais forte... Aqui, toma um leite! Ué, não foi você que falou que gostava de leite? Caraca, mano, coitado desse cara. Está frustrado, irritado, odeia eles, despreza. Eles são um câncer da sociedade. Pare de ficar do lado dos usados, garoto. Você renascerá como meu simpatizante. Eu lhe darei força e faça com que explodam. Tá pega. Mano, arrepiou, rapaziada. Mano, olha isso aqui. Olha isso aqui, mano. Olha. Mano, arrepiou demais, velho. Caraca. Mano, brisei agora, tá? Brisei bonito. Nossa, mano. Caraca. Imitagem. Imitagem. Essa aqui foi a pelona, tá? Caraca, bicho, parece uma Chunchurik da raposa de 9K, do moleque. Tá, pega, aqui não ficou roubado não, menino, pelo que eu tô vendo. Como meu aluno tá assistindo, eu vou me exibir um pouquinho. Ele é ridiculamente rápido. Nossa, porra. Esse aqui eu vi umas mensagens também, vi uns spoilers, mano, de tudo do Jujutsu Kaisen, eu acho que é isso. Eu assisti... Ah, esse aqui eu assisti, mano, esse aqui é quase a primeira luta. Se eu não me engano, esse aqui é a primeira aparição do Satoru Gou. Nossa, mano, muito roubado. Roubadaço. O cara é foda com a tua, papo reto. Muito roubado. Satoru, mano, parece o Kakashi, um cara. Nossa! Miguelzinho e Robin King. Que lutinha furreca é essa? Melhor sensei pra mim, mano. Na minha opinião, melhor sensei de Cobra Kai. Achei que era o arco inimigo. Esse chute foi bravo, mano. Esse chute do Miguel encaixou lindo, lindo. Oh, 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 o Miguel chegou, chegou. Mano, o Miguel é barbaridade. Ei,
sabe que o Nino não brinca, não. Ô, William, qual foi o golpe mais bonito? Deixa aqui nos comentários, Miguel ou Rob? Vamos decidir agora qual foi o golpe mais bonito desses dois. Miguel ou Rob? Deixa aqui nos comentários. Minha, não, quero só ver, filho. Quero só ver. Mas você nunca me notou. Porque o gato de botas ri na cara da morte, não é? Mas quem está rindo agora? Não é um caçador de recompensa, você é a morte. Ele tremeu lindo. Mano, eu nunca vi o gato de botas tão sem chão. Igual ele ficou aqui, mano. Nunca vi na minha vida. Nunca vi. Obrigado, carro de som, viu? Obrigadão. Muito obrigado, só gratidão. Vocês esqueceram quem eu sou? Ave Maria, doido. Ai, não levamos squad não, menino. Eu sou o Optimus Prime. É disso que eu tô falando, rapaz. É disso que eu tô falando. É disso, rapaz, mano. Esse cara aqui é outro nível, tá? Outro nível. É só aceitar que eu faço. Nossa, mano. Senhor Klaus. Meu mano, máximo respeito. Você é louco, mano. Destruiu só mitagem brava, cabulosa. Rapaziada, deixa aqui nos comentários qual foi sua mitagem favorita. Eu vou ficar com as mitagens de Cobra Kai, viu? Minha, nossa, nossa, nossa. Esqueço tudo, é. Nós estamos juntos e fui.